Comigo tá tudo certo. Eu sou Sueli Mondini e eu vim fazer hoje um review sobre o Venova YVS 120, o Venova Alto. Para quem já acompanha meu trabalho, já viram que eu postei algum conteúdo sobre o Venova Soprano. Esse Venova aqui, ó. Esse Venova Soprano, ele é um pouquinho mais agudo do que o Venova Alto, que chegou no mercado brasileiro um pouquinho depois. E a gente vai fazer ainda um comparativo bem legal sobre os dois Venovas. Pra, se você tiver em dúvida, ou se você quiser saber mais a diferença, já tem os dois, quer saber como estudar, enfim, pontos positivos, negativos, se tem, qual deles que eu prefiro? Então, eu vou fazer um comparativo logo logo que vai ser aqui no canal, tá bom? Eu comecei esse vídeo tocando um trechinho do Corta Jaca por dois motivos. O primeiro motivo é pra você ver que é muito possível tocar cromatismos, tocar em mais tonalidades. É possível com os Venovas. A outra questão é para já dar um spoiler, que a gente vai ter um tutorial com partitura e playback disponível dessa música logo logo aqui no canal também. Então fica ligadinho, porque a gente vai ter essa e outras músicas aprendendo a tocar no Venova. Além de muito conteúdo sobre clarinete, saxofone, flauta doce, música, teoria musical, enfim, como você sempre viu por aqui. Mas uma que interessa, que é o review sobre o Venova Alto YVS 120. O Venova Alto YVS 120 é um instrumento híbrido entre flauta doce e saxofone alto, digitação de flauta doce e parte de embocadura e voices de saxofone. O Venova Alto, ele tem uma extensão de 2/8, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá, dó. A nota mais grave é essa e a mais aguda é essa. Vamos começar vendo o que, que vem com o Venova quando a gente compra ele. Bem, o Venova vem dentro desta caixa aqui, ok. Dentro dela nada de novidade, não vou nem abrir, só alguns plásticos, bolha, enfim, para proteção. E vem o case do Venova, opa, que é um case que cabe o Venova montadinho e mais alguns acessórios. Esse case vem com uma alça para você carregar por aí, fica mais fácil, ele é bem prático, leve também. E vem alguns acessórios, que acessórios que acompanham? Vou pegar aqui, já deixei prontinho. Vem um cobre boquilha, que é para proteger aqui palheta, boquilha, quando você tá com isso tudo montado, certo? Um paninho de limpeza, que eu coloquei novamente aqui pra você ver. Então vem embaladinho assim, abre, tem um pezinho, né, que é essa parte aqui de metal, coloca por dentro pra secar o instrumento sempre depois de tocar. Vem uma palheta sintética pra você já começar a tocar o Venova, já vou falar uma dica sobre isso, hashtag dica da Suelen, tá bom? E vem os manuais, um manual mais técnico, um manual mais didático, dando as primeiras dicas sobre como soprar, embocadura, esses tchananãs aí. E vem a garantia de fábrica, bem legal, aqui tem a digitação e já vou falar algumas questões técnicas que tem aqui e que eu quero complementar para você não ficar na dúvida. O que, que vem mais com o Venova? O próprio instrumento, que é dividido em duas partes, corpo superior e inferior. O Venova Alto, ele tem mais chaves aqui do que tinha o Venova Soprano e tem um sistema muito legal que eu já vou falar para você também. Vem com a boquilha, que é a mesma boquilha 4C da Yamaha, que é para saxofone alto, então essa é uma diferença, né? Boquilha de saxofone alto no Venova Alto. E uma abraçadeira, que é para segurar a palheta, que é essa parte aqui que vibra, que é responsável pela produção do som, na boquilha, que é essa parte preta aqui. Bem, vamos falar agora já sobre essa palheta. No Venova Alto, junto com ele, quando você compra, vem uma palheta sintética, de fibra sintética. Bem essa daqui, ó. Ela vem junto para que o estudante ou o instrumentista já comece a tocar e não falte nada ali naquele primeiro momento. Porém, hashtag dica da Suelen,
Palheta não é uma coisa que dura para sempre. Ela tem uma vida útil, mesmo a palheta sintética. Então, em algum momento, você vai precisar de mais palhetas. Ou você vai comprar uma outra palheta sintética, que tem de várias marcas no mercado. Ou você vai comprar uma palheta natural, de fibra natural, de Arundonax, que é um bambu específico aí para as palhetas. Eu experimentei com ambas e, na minha concepção, o som é muito mais bonito, mais rico, cheio de harmônico com as palhetas naturais. É por isso que eu tô usando uma palheta natural aqui, certo? De bambu, ok? Então, dica, hashtag dica da Sueli, compra mais palhetas. A produção do som começa aqui. Às vezes você vai ver que o seu som não tá tão legal quanto você gostaria, possivelmente é a palheta. Se você tem essa dúvida, escreve aqui embaixo que eu digo qual a melhor palheta comprar, porque a Yamaha, ela não fabrica palhetas. Vem essa palheta de fábrica, feita especialmente pro Venova, mas quando você precisar comprar outra, se você optar em começar com essa, e você vai precisar, já falei que ela tem uma vida útil, aí você vai ter que recorrer a outras marcas. Então, tem opções no mercado, tá bom? Outra coisa muito, muito, muito legal do Venova, que eu acho que é a coisa que eu achei mais massa dele, é uma chave que ele tem aqui, que parece uma borboleta, que tem relação com a digitação do Venova Alto. O Venova Alto, ele tem a digitação germânica, indiferente do soprano que possibilitava as duas digitações. Então, essa chave diferente aqui vai mudar o som dependendo onde você encosta nela. Mesmo que aqui não tenha orifício, só no meio. Olha só. Dá meio tom de diferença. Aqui eu fiz uma adaptação com os voicings, que eu já vou falar também. Mas olha que interessante. Esse sistema aqui possibilita uma gama enorme de variações de digitações para notas de mesmo nome, para a gente nunca ficar na mão na afinação. Então, isso eu achei muito massa, acho que foi a coisa mais legal do Venova que eu achei. Falando nessa coisa da digitação, o Venova Alto, em diferença do Venova Soprano, ele é um instrumento transpositor. O que isso significa? Você vai fazer a mesma digitação que você faz lá no Venova Soprano, Dó, Ré, Mi, Fá, aqui no Venova Alto, a mesma digitação. Porém, aqui no Venova Alto, essa nota toda fechada que você pensa Dó e toca Dó, na verdade não soa Dó, soa Fá. Essa é a grande diferença. Então, Venova Soprano é um instrumento não transpositor. Dó soa Dó, Ré soa Ré. Aqui no Venova Alto não, ele é transpositor. E essa é uma questão bem importante para quando você for tocar outras partituras, certo? Então, o Venova Alto é um instrumento transpositor em Fá. É Venova Alto em Fá. Cuidado com isso quando você for ler lá no manual da Yamaha as digitações. Porque ele vai mostrar a nota que soa, mas na partitura você vai pensar a digitação básica. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, ok? A não ser em alguns casos específicos, se você já for flautista, toca flauta doce soprano, flauta doce contralto, como eu já falei anteriormente, tá bom? Bem, existem muitas questões técnicas a pontuar para você tocar bem o Venova. Já tem vídeo aqui no canal falando sobre a embocadura do saxofone, pega aqui nos cards. Nesse vídeo você já vai ter algumas dicas para aplicar ao Venova, que é a mesma ideia de usar toda a musculatura externa, toda a posição para a embocadura, como eu falo naquele vídeo, você também vai fazer aqui no Venova. O que era lá para o saxofone, vai colocar aqui. Além disso, tem a questão interna. A posição das musculaturas internas da cavidade oral, da língua, dependendo da região da nota, e também para controle de algumas questões de afinação. Esses são os chamados voicings, que eu também falo nesse vídeo. Não é só digitação, aí tá o pulo do gato, mas fica bem tranquilo porque vai ter muito tutorial por aqui, vai vir curso de Venova, que eu esperei vir o Alto, conhecer ele, estudar ele, para daí poder fazer um curso bem completo para você. Gente, eu fico por aqui, agradeço a tua permanência até o final do vídeo, não esquece de dar like, se inscrever, ativar o sininho, aquela coisa toda que é muito importante, e fica ligado porque vai vir muito conteúdo legal sobre Venova logo logo, tá bom? Um grande abraço, se cuidem e até breve. Tchau, tchau!